Presidentes de colônias de pescadores e representantes da UNCOPES, União das Colônias de Pescadores do Estado de Sergipe, participaram de uma reunião-almoço com o líder no Congresso Nacional, André Moura. Neste encontro, a categoria pediu para que André os representasse em Brasília, cobrando a unificação dos sistemas para que eles voltem a receber os seguros aos quais têm direitos. Nosso objetivo hoje aqui é passar para André Moura uma proposta de trabalho, né, que a gente já está batalhando aí para a defesa dos pescadores. Quando a gente chega no INSS, aquela dificuldade para o defeso, eu estou com 103 pescadores que não receberam defesa ainda. Com a presença do líder aqui do governo, André Moura, que nós acreditamos que ele vai dar uma força a gente lá em Brasília, que a gente possa conceder os benefícios sem mais nenhum problema. Ouvimos os pleitos, vamos levar as demandas para trabalhar já a partir da próxima semana junto ao governo federal para tentar viabilizar. Então são ações como essa e fazem um Sergipe cada vez mais forte.